Trilho tá um absurdo. Tá. Um absurdo. Ah, é tão legal pegar esse papo. Estamos retomando a gravação aqui. Está muito caro, né? Muito caro. Economizando tudo isso, então quer dizer que tem condições para construir. Sim, sim. Olha, fala lá, que é verdade. Muito caro a mão de obra e o material de construção, né, seu Anésio? Ó, que nem vai fazer um forro desse, vocês nem queiram saber em quanto fica. Essa treliça, sabe? Sim. Vocês não querem nem saber quanto é que fica um forro desse aqui, ó, devido à distância dele. Fica caro. Caro. E aí ele fica perfeito segurando no madeiramento. Que madeira ele fica tá segurando caro. No madeiramento. O vovô, mestre de né? obra, veio dar uma avaliada em toda a construção. Olha. E fica bonito, né, seu Anésio? Bonito. Fica bonito, né? Pessoal, eu não conheci. Fiquei vendo por aquela peça que está vazia lá, né? Dá para a gente saber como que foi feito isso aí. Ah, a gente sabe. Entendi. Porque isso aí é tudo grudado na madeira, no madeiramento da cobertura, é que é grudado isso aí. E a construção de cimento, de concreto, não pode nada encostar na madeira. Esse é o negócio. É grudada aonde? Então, e aí é onde que se torna caríssimo. Porque não pode encostar na madeira. Tem que fazer a construção aí, ó. Fazer a construção aí sem madeira, sem nada. Tem que fazer. E fica numa fortuna isso aqui. E esse é mais barato. E aí fica menos da metade do preço que fica isso aí. Já é uma economia, né, seu Anésio? Economia para quem está construindo, né? E a construção de primeira linha. É. Meu Deus, fazer um lajotamento desse aqui, nessa distância aqui, você fica numa fortuna. É. Porque vai muita ferragem na madeira, no forro. No forro de concreto. Vai muita ferragem. O preço que o ferro tá. Ficou bonito, seu Anésio. Tá bonito. Aí tá tudo perfeito. Tudo perfeito. Falta terminar ainda, né? Falta terminar, né, Caio? Ainda falta também nas paredes também, né? É, ainda vai pintar. Facilitado, né? Tudo, as portas, vitrô que é colocado, tudo facilitado. Muito bom, só de parabéns. Parabéns, né, vô? Parabéns. Olha que bom, grande, né? Que tá ficando ali, seu Anésio. Tá grande, ó, tá, o espaço. Agora tem aqui, ó, ainda falta fazer muita coisa. Vem aqui pro senhor ver. Pode até ali, assim, para ele dar uma olhada. Meu Deus! Aí, ó. Você tá vendo essa parte aqui? Se a Maria, vocês puderem filmar. Aqui vai construir tudo novo. Vai ser tudo novo aqui. Então, porque... Vem aqui, aí, pra você ver, aí a Maria vira a posição. Aí eles vão... Porque vai ser desse mesmo forro, né? Vai! Então, aqui. Aí eles têm que fazer o madeiramento. Isso. Aí depois que colocar faz ele. O forro, é. Aqui, ó, vai fazer tudo novo, seu Anésio. Tem, ó. Tudo, tá vendo? Tá tirando tudo esse pra colocar tudo novo. Aqui, ó. Tá tudo... Tá sendo demolido esse daqui. Ele tá comprometido, esse prédio, seu Anésio. Por isso da demolição. Vovô, esse prédio aqui... Ele foi comprometido, a estrutura dele foi comprometida. Uhum. Então, por isso que vai demolir ele e começar tudo de novo. Ah, sim. Entendeu? Tudo aos poucos. É, porque dá pra perceber, né, como é que tá. É, lá, já percebeu aqui, ó, a rachadura, né, seu Anésio, ó. Aqui, ó. Olha o problema aqui, ó. Tem várias rachaduras. Aí tá, vai ter que demolir. Ficou em duas partes aí. Duas partes. É.
E vai fazer tudo novo aqui. Aqui, aqui serão as salas de aula dos alunos. Salas de aula. Aqui ficam as crianças, os jovens que estudam aqui na APAE. É bem grande aqui. Ah, com tudo isso, saindo isso aqui, pelo menos da metade da construção de concreto, ainda fica caro. Sim. É verdade. É muito dinheiro ainda. Construção é caro, né, seu Anésio? A mão de obra é cara, material também caro, né? Por isso que a APAE precisa também da ajuda, né, das pessoas. A APAE sempre contou Lógico, muito com a é ajuda da verdade. comunidade, né? Todas as APAEs no Brasil contam muito com a ajuda da comunidade, né? Sem a comunidade, as APAEs dificilmente resistiriam a tantos anos, né? Essa APAE aqui, seu Anésio, tem 44 anos. Muito tempo. Graças a Deus. Mas ó, tá aqui, tá tudo em ordem. Estão de parabéns. Muito Meus obrigada. dois. Obrigada. Pessoal, menos parabéns Tá do ouvindo vovô isso do do Brasil, é do mestre de obra como foi seu Anésio? O mestre de obra que é esse moço aí, ó. Muito bom. A carinha dele. O gostoso seria pegar ele sorrindo, gente. Eu trabalhei pouco tempo em construção. Ah, é? Trabalhou pouco tempo. Muitos anos, né, seu Anésio? 63 anos. Olha isso. Que eu trabalhei nessa igreja. E vou falar o que é verdade, hein? Foi trabalhado. Trabalhei minha vida inteirinha nisso aí. Eu vi muito o senhor trabalhar. E tinha Eu uma vi outra muito o senhor profissão. trabalhar nas construções aqui. Eu tinha uma outra profissão também que eu adorava ela. Eu sei. O senhor era caçador. Músico. Ah, músico, mas também era caçador. O Caio era Essa eu caçador adorava. também, não É, é? pescador, É, pescador, caçador, músico. Também lembro do senhor tocando na banda. Banda Banda Vitale. Vitale. Aonde gostava mais de tocar era na orquestra, quando nós tínhamos orquestra. Então, tudo música selecionada que a gente tinha. Tocava todos os sábados, eu tinha baile para tocar. Olha que todos. Bom, né, seu Anésio? É isso aí, vamos dar mais uma voltinha Isso aqui? aí, ó, fora de brincadeira. A gente guarda isso na cabeça. Guarda. Não tem esquecimento de nada, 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 nada. Mas tudo tem a sua hora certa, não é É verdade? verdade. Chegou a hora de parar, porque morreu quase todos os músicos. Foi uma falta medonha. Morreu tudo. Verdade. Era muito bonito, né? Muito Pensando, bonito. De músico que eu sei aqui, tá só eu. Graças a Deus. Que bom, né? Os músicos que tinha, que nós tocava junto, tudo, morreram tudo. Vamos dar uma volta. E fazer aqui. O quê? Tá muito bom. Aí, ó, pra cá. Vai tudo construir também para cá, viu, seu Anésio? Vamos até ali com ele, para ele dar uma olhadinha no tamanho que tem ali. Vamos dar uma olhada ali para você dar uma olhada, o tanto de coisa que dá para construir aqui, ó. Ó. Mas é grande aqui, é meu grande, Deus do céu. É bem grande aqui, seu Anésio. Olha quanto espaço que tem. Olha. Aqui vou, ó. Meu Deus do céu. Isso tudo aqui, ó, são os entulhos da demolição que está sendo feita e construindo novo. Então, ó, o espaço aqui é muito grande. Dá para construir aqui, ó, uma quadra. Dá para construir muitas coisas, ó. É bem grande, é bem amplo. E isso tudo transforma a APAE de Rincão referência na região.
O porte da nossa paia aqui de Rincão é referência aqui em toda a região. Essa PAI, ela tem capacidade para atender todos os municípios que estão aqui na nossa região. Todos. Olha. E nós já atendemos o município de Motuca e o município de Santa Lúcia, que são aqui meu vizinhos. Meu Deus do céu. Agora vai ficar com uma capacidade bem superior. Vamos supor. O prefeito, vamos supor, de Santa Lúcia, vá. Ele ajuda. Ajuda. Todos eles têm que ajudar, porque senão como é que faz? Há mais de 15 anos, eles têm alunos que estudam aqui na APAI. E aí eles ajudam, né, mensalmente. Não com a obra, mas mensalmente para manter as crianças, né? Né, Beth? Sim, eles ajudam mensalmente para manter. Do jeito que apareceu o coração. Aí aqui, ó, vem aqui pro senhor ver, a Maria vai virar a câmera para mostrar aqui o espaço. Do mesmo jeito, do dia para noite, o espaço que tem aqui. Meu Deus! Isso, aqui tudo para construir, ó. Algo que vai ficar só para nós aqui. Aí aqui vai construir ali, vai construir um refeitório, uma cozinha. É para ajudar. Olha! Espaço. Mas vai demorar, hein? Não. É, a gente depende de recurso, né? É, a gente pode vir pra cá um pouquinho, senhor. Ela montando na casa dela, já desafoga um pouco o pai e a mãe pra poder trabalhar, né, gente? É aqui tá, pode parar aqui um pouquinho de servir, ó. Aqui é todo o entulho que foi tirado, né? Aqui é um espaço pra, também pra construção. Ali, seu Anésio, vai construir uma cozinha e um refeitório que a pai ainda não tem, né, adequadamente. Eram espaços adaptados. Vai mudar tudo, vai ficar tudo novo, se Deus quiser. A gente está esperando o vinho. É, estamos esperando o recurso. Vai muito. Se Deus quiser, né, seu Mas vai, chega lá. É, chega devagarzinho, né? A gente vai chegando lá. Ô, vô, nesse canal aqui, vô, a gente conseguiu rapidamente um aparelho auditivo. Um coração novo, tudo que é mostrado aqui, as coisas de Deus, Deus abençoa. Amém. Então, vô, a gente vai conseguir grandes parceiros para a PAI de Rincão. Pode ter certeza, viu? A gente vai fazer uma mudança geral nisso daqui. As coisas vão acontecer com a graça de Deus. Isso tudo, vô, para cuidar das crianças especiais. Que precisam de muito do nosso apoio, da nossa ajuda. São crianças de Deus. E daqui a pouco, vô, a gente vai estar indo lá onde a PAI está ficando provisoriamente para conhecer algumas dessas crianças. E você vê o amor, a luz que tem dentro de cada uma delas. Tá bom? Muito bem. Muito bem. Caio, né? Também é importante a gente dizer, né, que a PAI de Rincão, há 44 anos, ela atende as pessoas com deficiências, né? E há quase 20 anos ela atende as pessoas com deficiência dos municípios de Santa Lúcia e de Motuca, que são municípios vizinhos aqui de Rincão, né? Então é uma coisa, hein? É uma PAI que ajuda não só a cidade, como a região também. É regional, né? É regional. Então a gente precisa que a PAI seja concluída, né? Ter muita paciência, viu? É. Porque a construção é grande. É grande. É grande. É grande. E é demorada, não é tão rápido como a gente pensa. Mas vai dar certo, né, senhora? Vai dar certo. Se Deus quiser, nós vamos. Certo, é, nós vamos. Graças a Deus. Nós vamos atingir esse objetivo. Né? Que nem desses lugares tudo, juntando esses povos aí tudo para ajudar. É. Chega lá. Ajuda. É verdade, senhor Anésio. Se Deus quiser. Mas que não tá de brincar, não tá, não. É muito grande, né? A gente sabe. Mas tem que sonhar, né, seu Anésio? Se não tem que sonhar grande, né? Se não sonhar, não realiza. Porque essas pessoas que a PAI cuida merecem, né? Elas merecem um espaço adequado, né? É. Pois é, tá tudo pronto? Tudo Vamos. Pronto. Caio, a gente também queria fazer um agradecimento, viu? Eu vou pegar. Olha que você for encerrar. Ó, vamos fazer o encerramento do vídeo aqui mesmo. Vamos fazer aqui mesmo. Vem cá junto aqui, meninas, pra gente já
Vem cá uma do lado de cada uma do vovô aqui, ó. Isso. Tá com quantos minutos? Tá com 15 Sim. minutos? Vamos fazer assim, vamos encerrar esse vídeo e a gente faz a parte 3 final pro pessoal ver também aqui.